Seja bem-vindo a mais um vídeo do meu canal. Hoje a gente vai startar o vídeo porque é o meu aniversário. Yeah! Eu tô saindo desse hotel, infelizmente. Ó, estamos aqui. Tem uma outra sala onde o pessoal tá tomando café, mas eu prefiro tomar aqui porque a vista é mais bonitinha. Tô vendo aqui. Tem mini ovinhos de chocolate que o hotel deu porque a gente tá perto da Páscoa, então... Hoje é a primeira vez que eles dão isso. Achei muito... Vou guardar. Não tô comendo, mas eu vou guardar mesmo assim. É, o meu prato, eu tô comendo igual uma desesperada louca. Pão. Uns negócios. Isso aqui é o único doce que eu vou comer. É, porque é o último dia, né? Vamos aproveitar o hotel. Eu também catei os negócios do banheiro. Pra tomar banho, assim. Oi, gente! Já troquei de hotel, tô em outro. Eu troquei porque, assim, a cidade tava muito lotada quando eu vim pra cá. A empresa, ela não conseguiu reservar os quartos em um hotel só, então por isso que eles dividiram. A gente tá num hotel chamado Novo Hotel Centrum Ghent. Tá, então vou mostrar. Pelo que eu tô vendo aqui, ele é muito parecido com o Ibis lá, Ibis Budget. Os hotéis aqui são bem caros. O custo de vida, na verdade, é bem caro aqui. Então, comparado com o Brasil, óbvio que é muito mais caro, mas é caro o custo de vida aqui. E a porta, eu fiquei horas caçando pra ver se não tinha que enfiar o cartão. Esse não precisa, o outro precisava. Então, aqui é o banheirinho. Olá! Aqui nesse lado é tipo guarda-roupa, né? Coloca os seus ternos que você tem, as outras coisinhas. Eu achei legal isso aqui, ó. Swing Kit Set Couture. É tipo pra você consertar um botãozinho. Nossa! Viado, que bafo isso aqui, olha. E água pra... Na hora... Olha isso! Que tudo! Uma foto aqui. Tchá. Pode fazer os seus chás. Seus coffee. O cofre pra guardar as riquezas. Aí olhando assim, já tirei meu sapato, porque eu vou chamar de carpete. Uma caminha. Um menino, coisa pra trabalhar. Um sofá, arte. Vamos abrir aqui. Tá, querida! Eu quero gritar. Ó, ali eu acho que deve ser uma igreja, possivelmente. É uma igreja, ó, porque olha lá em cima. Ali é a rua, os migos. Eu sou bem descarado, cheguei lá e falei assim, olha, hoje é meu aniversário, tem alguma coisa pra aniversariante? Eles me deram essa coisinha aqui. Não sei o que é, não abri, mas temos uma água no hotel. Temos o quê? Ai, que bonitinho, uma caixinha. Vamos fazer um unboxing. Ina, tem um chocolate da Matilda. Olha, vou comer um. Descansar um pouquinho aqui, tomar um banho e vou encontrar os brasileiros que moram aqui em Ghent. Porque aí a gente vai beber algumas coisas. Meu aniversário, mano. Então é isso. Até mais. Eu vou tomar uma vedette, mas é uma vedette de... A cerveja tem aqui quantos tipos de cerveja? Muita cerveja. Menino, olha, tô no meio das águas, toda trabalhada na sereia. Eu comprei a opção do Bolt, custa 7,50 euros. E aí ele tem uma viagenzinha de 40 minutos. Aí eu perguntei ali na frente pra um casal que tava qual era o melhor local. Só era melhor aqui no cantinho, porque pelo menos você pode fazer assim. Então eu vou testar por vocês. Caso não seja uma boa opção, aí a gente conversa depois. Mas estou aqui, vou mostrar. Tá ficando sol. Vai ficar tenso esse negócio. Vamos ver. Ó, a frente aqui. Eu tentei comprar daquele lado ali,
daquele mocinho que vende aqui. Mas aí tava muita gente pra comprar. E aí eu vim desse lá. Desse lado aqui. Então, ó, são vários locais. E ali, a Hitticket Boat Trips. Então é assim. Dá até uma cobertinha pelo jeito. Ó, e aí sempre tem um mocinho pra falar as coisas. E aí, vamos começar. Então. Tarará. Aparentemente eu deveria ter pego um papel, mas não peguei. Seria mais fácil pra compreender. Sind Sie im Jahrhundert, haben wir das gebaut und dann 6 Jahre vorher wieder umgefahren. Eine ganz schöne Konferenzraum rein. Ein Restaurant am Wasser ist leider leer und auch das Büro. Größte Haus in der Stadt. Heutzutage sind wir sehr froh damit, weil wir kriegen ziemlich viel Geld für diese Schule. Es gibt ein ganz tolles Museum, wo das Museum von Porto bei Zeugen. Und wenn Sie dann hochgehen, haben Sie ein sehr schönes Ausblick über unsere Stadt. Der Corazonzinho mais fofo. Oi! Muito bonitinho, né? Uma lojinha de tecidos. Olha o cachecol. Vire lindo. À direita. Nossa, cachecol caro. Não sei se é um cachecol, isso parece uma manta, mas. Estou indo no Amadeus, que é um restaurante que faz costelinha de porco muito tradicional aqui. Então, pra ir você tem que marcar, fazer uma reserva pra você não chegar, porque é muito, muito concorrido. Então, vamos ver como vai ser. Ó, a entrada é aqui, são 3 ou 2 dentro da cidade. Então, é esse aqui, ó. Eu marquei pro meu pra 7, então eu vou esperar um pouquinho. Ah, mas é muito bonitinho. Como é dentro? Olha, uma costelinha. E um wine. Aí você bebe o vinho e eles medem depois quanto você bebeu do vinho. Ok, aparentemente você pode comer tudo, todas as costelinhas, as ribs, por 17 euros. E aí, tipo, come à vontade, come, pede mais, vai pedindo. Morre de pedir. Vamos ver como vai ser se é esse valor. E aí o vinho, você tem essa garrafa aqui. E aí a garrafa você tem, eles medem quanto você bebeu por centímetro, aparente, é 2,50 o copo. Eu comi tanto. Então é assim. Não sei se deu pra ouvir no outro vídeo. São três. Você pode comer à vontade por 17 euros. E tipo, acho que é 15 euros que você come um só. E aí, tipo, não dá. Dá muita. Ainda você fica com fome. Dois, você já tá falando. Ok, tô melhor. Três, você já tá assim. Olha que lindo esse luzinho. Você já tá assim, me tira daqui. Porque além do ribs, que é uma costelinha. Eu catei um limpador de mão, ó. Além do ribs, tem uma costelinha de... tem uma batata com molho muito gostoso. O cheiro dessa batata é maravilhoso. Com certeza eu virei aqui. E aí o meu deu 25 euros. Eu acho assim, se você trabalha aqui e mora aqui... Vale a pena, né? Porque são 25 euros, multiplicado por 25 euros, seriam 25 reais que a gente comeria um almoço, né? Então, nossa, aquilo ali tá maravilhoso. Pra nós, seriam 100 reais. Se você pôr
na conta isso, deixa eu parar pra andar falar. Se você for pôr na conta isso, um rodízio você paga uns R$80 em Curitiba. Então, assim, pelo local, pela, né, diferença de cultura e pelo valor, eu acho que compensa. Eu paguei 25 euros porque eu tomei 3 taças de vinho. Eu tomei mais de 3 taças, bebi muito vinho. Acho que eu bebi mais de 0,5 litro de vinho. E o vinhozinho era pequeno, a taça. Então eu paguei 7,50 euros pelo vinho e 17 pelo negócio. Então eu acho muito maravilhoso. Coisa que eu achei muito bacana é esse bar aqui. Wash Bar. É um bar e ali na lateral, eu acho que dá pra ver, são máquinas de lavar. Então eu acho que você traz essas coisas. Eu não vou entrar pra ver como é. Podia até vir pra lavar umas roupas. Mas eu acho que você vai beber e aí você... Ai, eu tô tão bonita, eu tô me amando. Acho que você vai beber e aí você pode trazer a roupa pra lavar. Gente, faz isso no Brasil, ia ser muito maravilhoso. Ai, tô muito cansado. Comi tanto que eu acho que eu vou chegar em casa e vou fazer assim... e morrer. Brincadeirinha. Eu vou agora... O hotel é bem aqui pertinho, bem do lado aqui. Eu só vou passar numa lojinha 24 horas. Comprar umas 2 garrafas de água e deixar no hotel lá. Tô me sentindo maravilhosa. Ah, se passaram já alguns dias de que eu tô aqui, eu realmente não tô gravando porque é uma rotina sem sentido gravar, não faço nada durante a semana. Mas hoje aqui no hotel tem uma máquina que ela faz waffles assim, ó. E eu vou experimentar junto com vocês. Então basicamente é assim, deixa eu mostrar. A massa do waffle, a pessoa põe ali, o waffle aperta e depois quando estiver pronto, gira. E depois quando estiver pronto, pega o negócio aqui. E aí ele sai assim, com esse syrup, que é um xarope de não sei o que, mas eu vou experimentar. Então vamos lá ver o sabor disso. É uma massinha assim, normal. O meu ficou meio bonitinho até. Nada muito especial. Talvez eu tinha que colocar umas outras coisas aqui, eu não sei. Mas eu mesmo gosto de massa e de crepe. Gente, olha o tempo. Ah, tava mais bonito agora, um segundo. Mas ó, hoje tá clarinho. Hello, Lush. Hello, gorgeous. Tina, hi. Hi. Da-da-da. Ok. Pessoas que gostam de Tina normalmente são... I want to know myself. Gente, esqueci de gravar o dia todo, mas se você me segue no Instagram, já tá lá. Oi. A gente tá num negócio chamado Ellie's Gourmet Burger. Olha o tamanho desse hambúrguer. Olha o tamanho desse hambúrguer. Olha o tamanho desse hambúrguer. Esse é o hambúrguer, ó. Esse é o hambúrguer. Então, eu peguei o meu com double blue cheese. E é isso mesmo. Eu esqueci de gravar. A gente tava chilling, hanging out, bebendo, mas a gente foi no mercado, comprou cerveja, fomos no canal beber e conversar. Então a gente tá... Pode botar fotos depois. A gente vê no Instagram as fotos, vai ser melhor, tá? Emerson Paranaguá. Vai! Eu voltei novamente aqui com os miglos nessa rua do... Não sei que rua é essa, mas é uma rua... É um... tá tudo pichado, é um corredorzinho, tudo pichado. Vagabundo! É bonito, é art, don't touch, it's art. Mas é artes. Essa é a rua Wachengachen. Eu não sei. Uma coisa que eu tava falando é que tem que tomar cuidado. Esse lustre tá aqui. Vou botar que eu tô caminhada, maquiada. Diga uns oi. Oi. Eu fui lá, né? Lá embaixo mesmo, no hotel. E olha que bonitinho, tinha ovos, você podia pegar os ovos lá. Vamos experimentar. Eu vou usar pra...
Vamos. Pousar. Diga hi. Hi. Você quer pousar? Eu, como sou um vlogger relaxo, não sei. Então a gente tá aqui no meio do centro de Ghent. A gente, olha que linda essa imagem. Diga hi. Então a gente está aqui entre esses dois negócios, esse castelo e esse outro negócio aqui. Eu já andei nesse rio. Gente, olha que bizarro isso. Yeah. Muito legal isso. A gente vem num restaurante indiano. Primeiro negócio que a gente vai comer é uma Indian Beer. Então você vai comer uma Indian Beer? Tomar, né? Então esse aqui é uma triple daqui mesmo. E essa aqui é uma cobra. Não sei o gosto, vamos experimentar. Mesmo gosto de taipava. É, ok, não tem gosto assim, uau. Eu vou... É uma mistura de taipava com... Tem um... Notas de Brahma. Notas de Brahma. É notas de... sem gosto. É, sem gosto, né? Notas de Brahma. Deixa eu experimentar essa aqui. Essa é a primeira. Outra vida. Essa aqui é o quê? Westmalley. É, Westmalley. Westmalley. É floral, não gosto dessa cerveja com gosto de flor. Mas vamos comer, né? Eu pedi um negócio cubos de chicken, que é butter chicken, que é chicken no butter. E aí vamos comer, né? Pra experimentar. Pode falar. Pode falar. Tá, esse aqui se chama naan, que é um pãozinho. Caro pra caramba, 4 euros isso aqui. Aí tem isso aqui que se chama butter chicken, que é o chicken com os frangos com os negócios. E esse aqui que é um arroz mesmo. E aí a gente vai tomar, experimentando a cobra, que é isso aqui, ó. Vamos ver. Nossa, ele vai vindo e continuando. Então, o dono daqui, ele não cala a boca. Ele tá falando mais que dito. Levando essas garotas. Você dá um tchauzinho. Ai, menina, olha que bonito. Espero que ele não venha falar com a gente, que eu não quero conversar com ele. Tá. É a sua primeira vez provando um indiano, né? É, primeira vez comendo um indiano. Então vamos ver a reação. A face. Isso aqui come junto? Vamos ver a face. Então vamos experimentar só. Olha, eu não sei. Ai, foda-se. Eu vou enfiar esse pão depois pra comer. Ai, que arroz bonitinho. Tem bastante gosto de tempero da Polônia. Bom, tá feliz? Uhum. Eu acho que esse pãozinho é pro que sobrar de molho. Você pega e dá uma chuchada nele e pá. É caríssimo. Não sei, caríssimo. 4 euros um pedaço de pão. Querida, compro várias coisas, 4 euros. Vou enfiar ele aqui, ó. Dá pra comprar umas maquiagens na Primark, né? Dá pra comprar um negócio? Pô, gostou. É uma massinha. Não é isso? Tchau. Tchau. Querida, tem que aqui. Hoje é meu. Deixa eu virar pra cá. Hoje é meu último dia aqui. Hoje eu vou embora. Daqui a pouco eu vou embora. Mas estou tomando café pela última vez. Eu estou bem feliz de ir pra casa. Mas ao mesmo tempo é triste, né? Não ter que preparar. Ter que preparar os cafés agora. Ai, ai, que vida. Mas é isso. Tô aqui tomando café. Hoje eu vou dar uma voltinha em umas lojinhas pra levar uns gifts pros amigos. E a unha que eu pintei na semana passada ainda tá lixo. Tá um lixo, mas tudo bem. Vamos na estação de St. Peter.
Essa área aqui parece ser mais novinha, porque a outra parte de baixo, nos terminais, tá todo ainda em reforma. Bem bonito aqui. Esse aqui é só o primeiro estágio da volta pra casa. Acho que eu tô com máscara ainda da noite passada aqui, ó. Vamos agora, a gente vai pra Bruxelas. E aí de Bruxelas é já dentro do aeroporto. E aí vamos pegar o avião de lá. Meu Deus, tô acabado. Já tô no trem hoje, não consegui pegar a primeira classe porque tava muito cansada. Mas trem é assim. Essa parte aí eu vou ficar com coisa deito aqui. É uma hora só de trem. E aí esse aqui é dois andares. Mas tá tão calor aqui. Tão calor. Menina, já nem sei onde é que estamos nesse vlog. Tá tudo errado, tudo misturado. Mas sentei aqui pra comer um menino comida, né? Porque tô cansado de comer hambúrguer. Mas eu não sei o que é isso aqui. Eu catei, é caro pra caramba essas coisas do aeroporto. E catei isso daqui que é bem parecido com uma coisa que a gente tem na Polônia, que é caixa com hummus. Eu sei que eu gosto, então tudo bem. Mas esse eu não consegui entender. Linguine, nananã, whatever. No aeroporto aqui no aeroporto de Bruxelas tem uma parada pra você pesar a sua mala. Fui pesar a minha, né? E aí deu 23,80. Pra garantir, eu abri a mala, refiz a mala, passei umas coisas pra minha bolsa, uma coisa pra mala de mão, pra garantir, pra não pagar uma taxa. Mas, de acordo com o Tami, pode ser que, né, pode rolar a menina deixar você passar, mas não vou garantir com esse pode rolar. Eu gosto de ter as coisas certezas assim mesmo, tá? E ai, coça. E aí é isso mesmo. Eu já tô usando os meus anéis que eu comprei um anel de abelha. Oi, abelhas. Eu comprei esse aqui também. Esses anéis são tudo anéis pra colocar aqui, ó. Need finger. Então tá, porra. Vou comer minhas coisas aqui, vou tomar meu chá de cranberry e me desejem sorte. Menino, ainda não sei se contei essa coisa aqui. Tava lá no negócio da imigração, né, passando tudo, as malas, tudo. E aí a menina vem e me pergunta: pois então, você tem algum negócio aqui? Tipo um líquido, uns negócios assim? Eu falei, sim, tem umas make. Ok. Aí rolou aqui, na hora que eu fui colocar a mala, porque tava tipo tudo apertado, eu falei assim, ah, espero que não exploda na hora que sair. Que erro, master. Porque você não fala isso num ambiente onde todo mundo já está ou é assustado com um terrorismo e tal. Ai, mas somente a burrice mesmo. Estamos aqui já, aqui. O próximo, eu já tô aqui no portão de embarque, porque eu tenho que entrar e enfiar essa mala e fica bem bonitinho. Mas parece, aparentemente vai vazio esse voo, cara, é verdade. Ok, então ok. Até mais, bye. Você tá esperando a mala chegar. Dá vontade de sentar aqui junto com isso aqui. E assim que a mala chegar, eu vou para casa com os meus anéisinhos, com o meu anel, né? Porque o outro eu já perdi. Vai logo, mala, venha. Ela vai sair da porta da esperança bem ali, ó. Hoje já é domingo, estou na minha casa, finalmente. Parece ser... Nossa, ele não gostou da viagem. Não, não é que eu não gostei, é porque eu tava cansado mesmo. Tô aqui já, eu só vim finalizar o vídeo. Mas, finalizar o vídeo porque, né, tô arrumando, tô fazendo a mala, desfazendo mala, colocando coisa pra lavar, e temos mais um pin para guardar, e é isso que eu vou fazer com vocês. Toda viagem eu me, espero que não tenha quebrado, toda viagem eu me comprometi de ter um pin na minha geladeira, e esse, peraí, vamos fazer certinho. E esse é o pin de Ghent.
Então... Tchã, mais um pin. Um imã, no caso, né? Tem bem um beijão. Se você perdeu alguma coisa, tenho certeza que eu já falei isso lá no meu... Menina, achei um anel aqui. Eu falei isso lá no meu Instagram, então segue meu Instagram pra saber as duas coisas ao vivo. Então é isso, fiquem bem, beijão.